açaí, mano. Porra, é essa, cara? Puta que pariu. Para de estar igual galinha gritando no meu ouvido.
João Paulo. E aí, cara?
Daí, cara. Que bosta. Que nada, cara. Nossa, ela tá muito boa, mano. Nossa. Puxou o fone, né? Tá bom, gente. O vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, ative o sininho e deixe um like. Né, para vocês também me ajudando. E chamem as pessoas também, chamem seus amigos para participar aqui do canal. O vídeo vai ficando por aqui. Tchau.